Oi, gente, tudo bem com vocês? Aqui quem fala é a Renata. E assim, sério, vocês estavam... Sério, vocês... Eu sei que vocês estão muito querendo instalar Minecraft Pocket Edition. Nossa, vocês querem muito. Gente, mas eu instalei um jogo super legal. Tá vendo esse jogo aqui? Não sei se vocês estão vendo a bolinha, né? Esse jogo aqui que tá escrito Minecraft. Daí ali embaixo, aqui, tá escrito Trial. Só pesquisar aqui. Ó, gente, é só pesquisar aqui, ó. Assim, ó. Joguinho Minecraft. Daí, Trial. Só escrever assim, Trial. Pesquisar. Estão vendo este jogo aqui? Não é o de baixo que tem a graminha aqui em cima verde. Essa daqui que tem marrom. Estão vendo aqui? Vocês apertam nele. Aqui. Bom, meu já tá instalado. Instala simplesmente. Então, ó, gente, assim, euzinha mesmo, vou jogar esse jogo e vou mostrar como é idêntico ao Minecraft real. E a gente vai começar a fazer séries disso. Vai ser muito demais. Então, gente, sério, já vai sentando esse dedo no like. E olha, tá ali embaixo tem um botãozinho escrito inscrever-se. Você vai, aperta naquele botão e pronto, você estará inscrita. Então vamos lá. Eu já joguei, mas estou muito animada. Por quê? Porque eu não sei. É que a gente vai fazer séries assim. E assim, às vezes eu vou tentar um dia fazer que um deles apareça. Algumas pessoas aqui no canal pra elas virem aqui, se eu conseguir, tá? Então, gente, tem né? Essa daqui. E tem o Steve e um cara de preto, né? Não sei como. Oxi, tá, vamos deixar assim, né? Aqui. Olha, gente, eu queria pegar um desses. Tipo, esse. Eu queria essa. Tudo bem. Mas o único que dá desses daqui é este. E este. Qual que é desse dia? Depois botar. Ou ficou com aquela. Vou ficar com a que eu acho mais bonita. Que é, né? A única menina que tem, então. A única menina que tem. A única menina. Então, vamos lá. Aqui, ó. Vocês já vão saber, mas eu quero mostrar que esse negócio de jogar, vocês vão apertar nele e aqui. Tá, eu já teve algum mundo, já que a gente vai criar mundo. Tu quer ficar no teu mundo no mundo desse do que vocês têm? Não quero isso, não, obrigada. Ou tu vai querer criar um novo mundo? Eu não quero esse. Tá, gente, apertei sem querer, tá bom? Desculpa. Isso é uma galinha ou um pato? Ah, tá bom, tá de brincadeira. Tá bom, gente. Eu vou gravar. A Virginia não é uma... Eu não gosto. Ah, não. Vou sair, né? Sair, né? Também, né? E tá noite. E eu tinha visto... Eu não sei se vocês viram, mas eu tinha visto um esqueleto me matando. Isso não é nada engraçado. Ai.
Então a gente vai apertar aqui, ó. Criar novo. Bem aqui. Tá, a gente aperta. Apertamos. Aqui, gente, você não aperta em nada. Nem ver modelo. Só aqui. Só ele não estava em verde, tá? Não sei se vocês viram, mas tudo bem. Provavelmente de vocês, se vocês já jogaram Minecraft Edition, vocês vão saber como se entra. Mas eu tô ensinando pra vocês como se entra também, né? Então a gente lá vai renascer em um lugar. Vai ter um bairro e duas ou uma tocha ou três, tanto faz quanto que tocha seja. E a gente pega essa tocha e quebra o bairro, que lá vai ter bastante itens, já vai vir com isso. E eu tenho que arrumar aqui extra. Já no mundo. Vem pra brincadeira. Dança, campo. Você é criança. Um, dois, ai, gente, eu amo bicho. Muito fofo. Tá, slow. Tá bom. O que isso faz? Ali vocês estão vendo que tem um baú. Eu tô cheia de paciência. Deixa eu contar com vocês. Contei. Isso não vai fechar e não... Ai, só não me diga que esse daqui não vai dar, né? Não. Continuar. Gente, não liga esse negócio aqui em cima. Aqui em cima, porque... Então, tá vendo aqui? O baú vai estar cheio, né? Eu quero achar uma vila, isso sim. Essa taxinha, né? Ai, gente, fechar. Tá louco, isso não vai parar. Olha, gente, que legal assim. É tipo um aplicativo. Esse jogo é super legal. É um aplicativo, na verdade. Não é nenhum aplicativo. Paradinha um pouquinho. Gente, não liga por isso, tá bom? Tá louco? Ai, olha o tamanho dessa ravina! Tô ouvindo barulho aqui. Eu quero. Permita. Tá louco, né? Tá louco. Não. Eu caí na ravina. Ops, deve ser uma coisa boa. Agora eu tenho certeza que vai ter que ter. Olha que chamos. Olha que coisa divertida. Ferro não pode faltar, né? Eu gosto de ferro aqui. Eu quero subir. Tá. Gente, falaram que onde tem lava, perto pode ter diamante. Gente,
Gente, vamos morrer só pra gente sair dessa ravina, né? Não tem? Ah, tentei me matar. Isso. Calma. Podia, tinha que ser. Nunca dá certo. Só deu uma vez certo de fazer isso. Nossa, o que eu quero fazer? Eu quero procurar uma vila, sabe? Vilas. Quem trabalha em programa de vilas? Gente, olha o que eu achei aqui. Tá, eu tava ali de boa. Nossa, eu nem sabia que eu tinha travado. Tava ali de boa pegando terra. Daí o que aconteceu? Eu vi uma cruz. Ai, eu tô com medo. Me deu um no chão, me deu um nervo. Por enquanto vai ter que ser de terra a nossa casa. Porque logo vai acontecer de anoitecer, né? Pode acontecer de anoitecer e der ruim. Nossa, fico com medo. Eu vi aquela cruz, eu fiquei com medo. Eu vou tentar esquecer disso. Porque eu pessoal, se vocês já viram uma cruz aí, bota nos comentários, tá? Eles estavam no YouTube essas coisas. Tá, mas, gente, o vídeo vai ficar por aqui. Tá. Gente, o vídeo vai ficando por aí. Deixe o seu like e tchau.